um idoso foi vítima de roubo ontem no conjunto Antares, na zona leste de Londrina. Evandro Ribeiro está lá e tem mais informações. Um bairro popular, né, Evandro? Um residencial popular, que é o antigo conjunto Antares, e os caras estão atuando aí também, Evandro. Pois é, Fernando Brevilieri, esse é o chamado cavalo louco, né? Lá das antigas se falava desta forma, mas na verdade o menino estava com uma bicicleta. E câmeras de monitoramento aqui do local flagraram inclusive a ação dele aqui da região, tentando, né? Aliás, ele entrou numa padaria e ele iria praticar um assalto quando acabou se assustando com a proprietária que chegou, porque na padaria estava só um menino. Ele achou que só estava um menino, chegou, pediu água. E aí, quando a proprietária saiu lá dos fundos, ele se assustou e foi embora. A proprietária informou que ele iria praticar lá um roubo, coisa parecida, né? De lá para cá, ô Fernando, ele veio aqui até a rua Vasco da Gama, aqui em frente ao número 102, exatamente no local onde eu estou, e praticou então o roubo chamado cavalo louco. Inclusive, nós vamos mostrar neste momento, né, como é que foi o roubo. O rapaz passa de bicicleta e acaba pegando o aparelho celular aí, do seu Darques, né? E olha só, e é desta forma, Fernando Brevilieri, que o seu Darques estava sentadinho aqui na calçada, tranquilo, verificando no aparelho celular como é que estava ali o andamento da chacrinha dele lá no Jacutinga, quando de repente o cara passou de bicicleta aqui, passou uma vez, passou outra e aí levou o aparelho. Deixa eu sentar aqui do lado do seu Darques. E ele estava desse jeitinho aqui, Breves. Seu Darques, foi muito rápida a ação do bandido, né? Rápido, não deu nem para pensar. Você vai pensar que o cara tá passando de bicicleta e vai bater a mão no celular, levar embora e sair voado de bicicleta. Não tem nem como pensar. Ele passou uma vez, deu uma olhada pro senhor aqui, o aparelho. Passou uma vez aqui. Mas ele nem olhou pra mim, não. Pra lá ele passou como se fosse embora. O senhor nem desconfiou de nada, claro. Aí os telefones veio mensagem pra mim, foi ver, porque eu tô com gente trabalhando lá na chácara, pensei que podia ser de lá. Aí eu peguei e fui olhar o celular. Ele voltou e bateu a mão e levou embora. Situação. Como é que é esse aparelho do senhor, seu Dark? O senhor comprou ele faz um ano, né? Mais ou menos, é um Samsung A21S da Samsung. Um aparelho muito bom. Inclusive o senhor monitorava, né? A chacrinha por ele aqui, monitorava, né? Monitorava até pouco tempo, poucos minutos antes, tinha visto. Tem um senhor roçando lá pra mim, já tinha roçado a metade de um campinho dos netos brincar lá. Ele tava na metade do campo já, pra terminar de roçar a chácara lá. Seu Darks, pela imagem lá dá pra gente ver que o senhor se levanta inclusive da cadeira aqui e tenta correr atrás do ladrão, né? Eu tento correr, mas como eu tenho problema de bico de papagaio e tenho problema nas pernas, ela dói essa região, então não tem como correr, sair voado atrás, né? Mas um cara de bicicleta também, que está acostumado a andar de bicicleta, rapidinho ele voa, vai longe. Tá certo. Tá então, Fernando Brevilieri, o seu Darques, contando a história ao vivo aqui no PH, no Primeira Hora, do roubo, né? O chamado cavalo louco, de onde aconteceu, o local onde nós estamos, seu Darks estava sentadinho aqui, o cara passou de bicicleta uma vez, passou na volta e levou o aparelho aqui, né, na rua Vasco da Gama. Deixa eu levantar aqui, Julinho, no número, em frente ao número 102. Você está lembrado desse local aqui, né, Fernando? Da Vasco da Gama? Não, não lembro não, o que era aí? Aqui, Fernando Brevilieri, o local onde nós viemos fazer uma matéria que tinha um buraco da Sanepar. E que os caras, vieram tapar, né, Breves? Exato. Ó, ficou bonito, né? Só que, ó, a sujeira continua aqui ainda, viu, Breves? Ah, e a dona Claudineia tá pensando, né, será que os caras vão deixar aqui, vai fazer aniversário, Breves? E a calçada tá arrebentada também, né? Ei.